Em Jerusalém, 3 dias se passaram desde a crucificação. Os discípulos se perguntaram entre si: agora o que será? Ele não está mais entre nós. O seu lugar ninguém será capaz de ocupar. Palavras como ele falou, quem poderá falar? Mas eu sei que está chegando a hora e vai se cumprir. O túmulo está aberto e em seu lugar ninguém se encontra. O anjo disse a Maria: ele não está aqui, ele já ressuscitou. E agora ele tem todo o poder em suas mãos. Venceu a morte, o inferno, esmagou a Satanás. Glorioso, triunfante, ele reina para sempre. Vazio está, porque o procuras? Jesus não está lá, o mundo pensou que ele perdeu, mas ressuscitou o Filho de Deus. O cativo agora livre está, seu sangue derramado nos deu um lugar na eternidade ao lado seu. Abra seus portais agora, porque o Rei da Glória vai entrar com poder. Ele agora, ele tem todo o poder em suas mãos. Venceu a morte, o inferno, esmagou a Satanás. Glorioso, triunfante, ele reina para sempre. Cristo, a brilhante estrela da manhã, que não se apaga, o renovo de Israel. Ele vive, ele está entre nós. Sinta a sua presença. Cristo, a brilhante estrela da manhã, que não se apaga, ele vive, ele está entre nós. Sinta a sua presença. Ele vive, ele é nosso Senhor. Ele ressuscitou. Sinta a sua presença. Ele ressuscitou. Da sua presença. Que não se apaga.